da caminhada da gente. Aqui em cima dessa ponte. Não sei nem se o áudio vai ficar bom. Desse lado. Eu não gosto de ir desse lado não, que é alto. Agonia. Olha a vista como é linda. Hoje não tá frio, todo mundo aproveitou pra sair um pouquinho, caminhar. Olha o Mari tirando foto. Boa, seu Zé! Correr! Opa! Opa, como se ele entendesse, né? E aí, pessoal, tô no meio dela. Bem no meio mesmo. Aqui a vista é essa aqui, ó. Muito bonita. Mas eu não chego perto dessas gradas aqui não, porque eu tenho medo. A vista é maravilhosa. Aqui ela mais pra cá, ó. Sentar, não tem coragem de sentar não, na beira não. Mais pra cá, olhando, já cheguei naquela parte da outra. Ai, você sente balançar com a pressão dos carros passando. Você senta aqui balançar, menina, eu já tô ficando com aflição. Já quer é voltar. Eu tô cansada. Mas... voltei, pessoal, tô aqui só o pó da rabiola, cansada demais. So tired. So tired. Aqui já é a parte de baixo, ali a ponta, comecinho dela, né? Ave Maria, fazia tempo que eu não fazia exercício. Agora eu tenho que fazer todo dia para acostumar. Essa parte aqui é bem bonitinha. Aqui o pessoal deixa os carros. E vai caminhar, fazer exercício. Olha um monte de carro. Estaciona aqui. Vai correr, vai andar com os cachorros. E hoje tá 25 graus, tá muito bom. Você acaba ficando com calor, coisa que fazia tempo que eu não sentia aqui. Então é isso, eu vou finalizando esse vídeo pequenininho por aqui, só pra mostrar mesmo a vocês como é por cima da ponte, lá vai botando o dedo em cima da câmera. Eu nem sei se o áudio vai ficar bom, porque lá em cima tinha muito vento, mas enfim, era só pra mostrar e depois eu volto com qualquer outro vídeo. Beijo!